Mesmo nosso quarto geladinho, com ar abaixo de zero, sua performance hoje... Você sabe que meu jogador tá acostumado a jogar em clima europeu, né, minha cochoca? Mas que linda! Obrigada! Eu tô falando dessa obra, uma cópia do Pirapuru, do Humberto Brito. Linda, né? Mas não é cópia, não, uma releitura. Porque a gente vai ter uma exposição dele aqui embaixo e eu vou botar meus frambulantes pra vender. Se eu não conhecesse, eu diria que era verdadeira. Igual o Américo. Quem não conhece, acho que é maravilhoso. Mas é mentiroso, um 7-1, devedor. Que isso, gente? Cascateiro. É verdade. Ô, primo, quer aproveitar e salvar aquele número da rifa? Eu quero salvar, sabe o quê? Quero salvar é o meu CEP. Tá aqui, ó. A conta de luz e o aluguel. Eu falei pra não fazer pegar esse dinheiro. Cigarro. Mas deixa pra descontar amanhã, tá bom? Ó, mais um dia não tem problema, a gente pega... Dá uma aguinha a ela. Achei que tivesse até manifestando alguma coisa assim, mas graças a Deus. Agora acabei, né? Ela deu, vamos, cachorro. Pega os outros pra levar pra loja. Não, deixa aí. Se a gente vender tudo, eu volto aqui e pego. Tá, vamos lá. Toma uma aguinha, tá? Isso, tá, criança. Que bom, amor, que bom que as contas estão todas pagas. Você usa esse dinheiro pra pagar o aluguel. Agora eu vou pro curso que eu tô atrasada. Ai, gente... Pelo amor, olha, não esquece o seu material. Oh, obrigada, meu amor. Obrigada. Opa, oi. Vai lá. Bora. Bom dia, família! Nossa, eu tô numa felicidade graças a essa exposição. Eu arrumei um bico nesse lugar aqui, ó, Gafé. Olha. Você nem precisa trabalhar, né? Porque o senhor já é o senhor Gafé em pessoa. Uau! Olha só esse café da manhã. Não foi você que fez, foi ela, né? Gafé é gerente de acesso fácil a eventos, que sou eu. Traduzindo, aqueles coitados que ficam guardando o lugar dos outros na fila. É isso. Todo trabalho é digno. Olha, vocês me dão licença? Eu tenho que ir lá no quarto, que tá na hora de eu tomar o meu remédio pra memória. Tá bom, tá vai bom. Lá. Ué? Esqueceu de mancá-la? Não tá nem mancando? E agora? Muito estranho. Muito estranho. Olha, vocês querem saber? Eu desisto de tentar ganhar grana com a internet. Por quê? Entendeu? Enquanto eu faço humor e tem gente plantada enriquecendo com a internet. Isso foi pra mim? Isso foi piada pra mim? Isso foi uma deixa pra mim? Que isso? Então, planta faz isso aqui, ó. Planta faz isso. Caraca! Não! Ó, ó. Não. Tum. Tá vendo? Isso aqui, pessoal do Chris Loves, ama! Calma, eu tô falando dessas lives de NPC. O povo imita personagens de jogo e fatura em dólar. Olha isso aqui. Cadê? Isso aqui é tudo dólar? É tudo dólar. Família, rapidinho que eu vou ter que dar uma olhada aqui na cotação do dólar. Já falo com vocês. Esse é meu celular. Não, você não vai usar ele pra mais nada. Ninguém viu minha luva de cozinha? Será que eu limpei o vaso de novo com ela? Ué, dona Yolanda, já tá indo? Volta cedo que você é 100 hora. Entendeu? Tá me zoando, ué? Que isso? É humor, piada. Olha, eu tô indo pro museu. Uhum. E tô levando a minha malinha de remédio. Poxa. Até logo. É logo. Bastante remédio, né, dona Yolanda? Toma cuidado. Não esquece de só pegar amanhã o dinheiro, tá? Bom. É um charme, hein? É um charme. É um vou charme. Só mancar. Ué, tomara que o cheque tenha fundo, senão quem vai pro fundo do poço sou eu.